acaba de estrear esse 30 de jogo setembro de 98. Resident Evil. É um dia que eu nunca vou Uma demo esquecer. da Steam. Saiu e Foi eu quando já o fui lá policial e em mim morreu. E naquela noite, Raccoon City foi obliterada. Graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. O treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se aquela noite, a dor, por um segundo que fosse, dessa vez, pode ser diferente. Tem que ser. faz 6 anos desde que Leon S. Kennedy sobreviveu ao acidente em Raccoon City, uma catástrofe biológica sem precedentes causa pela Umbrella Corporation. Depois de se tornar um notável agente especial, recebeu a missão de localizar a filha. Bora. Rapaz. Começou. O gráfico tá bonito, hein? Vou tirar essa marcação do FPS, senão eu fico olhando isso. Será que ele foi muito longe? O que é isso? Alguém em casa? Mas... que isso? Xenófobos. Não sei se dá pra vocês verem aí no vídeo, mas olha só. Um monte de coisa, de osso, de... O gráfico do jogo tá muito bonito, hein? Vai, que isso? Foi mal chegar entrando assim. Busco a um polícia. Vino aqui?
Nossa, olha que gráfico. Deixa eu só arrumar aqui o... Onde que é agora? Aqui. Deixa eu só arrumar o... Tirar um pouco de textura. Acho que eu coloquei demais. E tá estourando um pouco a textura. E se eu tirar a textura eu consigo até ganhar um pouco mais de FPS. Isso não é nada Aí, bom. agora sim tá melhor. Vai ver que isso aqui é um porco, é um macaco, olha. Credo. Ah, o documento dele, ele era um policial. Aqui o macaco já vi. A chave. Legal, olha. Agora vai dar pra abrir aquela porta lá. Onde que é a mesma porta ali? Aí, ó. Abriu aqui. Rapaz. Que isso. Nossa, tem alguém morto aqui, ó. Que isso aqui? Um bicho morto? O que é? É um porco. O legal é que você joga o jogo um pouquinho e ao mesmo tempo ele vira um filmezinho. Aí! Nossa, o cara morto. Policial. Na escuta! Qual é a situação? Que porra tá acontecendo? Fuja do chalé do caçador. Aí, ó, trocar a arma. O que foi isso? Nossa, que isso, cara? Cadê ele? Nossa! Isso só piora. Rapaz, que isso? Que medo, hein? Vai, esse lugar aqui. Ih. Que foi? Tá meio machucado aí? Ué. Nossa, que fedor.
sentindo aqui o cheiro. Ah, aquele macaco lá. Ele tá meio machucado. Será que tem como... Vamos ver se tem... Ah, agora sim, entendi. Não, mas eu já tive aqui já. Nossa, tem porta fechando aí. Eu já tive aqui já, não, sai daqui. Olha lá. Meu Deus, cara. Que medo, hein? Nossa. Dá até um arrepio, velho. Rapaz, que medo, hein? Nossa, o gráfico tá muito bonito, hein? Aqui é o Condor 1. Hanganki, qual a situação? A filha do presidente, a bebê Águia. Ela deve estar no vilarejo. As informações estavam certas. Ótimo. Não sei se vocês conseguem ver no Tem vídeo, mas às localização vezes lá ele próximo. estoura um pouco a textura. Ela pode estar lá. Entendido. Eu vou ver o que eu descubro. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. Que isso, cara? Nossa! Eu tenho que ir, a gente se fala. Pô, mete bala nesse cara aí, filho. Eu vou dar o meu jeito. Que isso? Ó, para o lago. Ó, cheio de sangue, ó. Munição. Cara, tem munição nesse negócio aí. Então, sai fora, cara. Nossa. Esse jogo é muito assustador, hein? Muito massa.
Ai, nossa! Nossa, agora ele tá machucado. E aí, vamos ver. Cadê? Tem um negócio pra curar ele. Pólvora, não. Munição para não. Ô, rapaz, fuja, louco, fuja. Sai daqui, ó. Nossa, como é que tá nervoso esse jogo, você... Eu vim de lá, né? Isso, cara. O que eles vão fazer? Puta merda! Onde está o quê, cara? Eu vi a mulherzinha falando de onde está. Rapaz. E aquela mulherzinha lá? Será que ela é um zumbi? Sei lá se é zumbi ou não, mas eu sei o seguinte. Já era. Tudo acabado dela. Rapaz, que medo de andar nesse lugar aqui. Lá tem mais um lá. Ó, tem mais outro, ó. Essa ferro. Ó, tem mais outro. Vamos lá. Não, fuja! Sai fora, larga! Não, sai fora!
Nossa, que sinistro, cara. Nossa. Merda! Que isso, cara? Sai fora, cara. Ih, ferrou, agora não tem mais nada. Nossa! É o Jason agora? Meu Deus, que isso, cara? Ah, morri. Que isso, hein? Vou fazer um vídeo da próxima parte, hein?